Boa noite, então, queridos irmãos, ligados espiritualmente e pelas vias
da tecnologia. Vamos abrir então este trabalho que estamos transmitindo aqui da cidade de Sarandi para o Centro Espírita Casa da Esperança de Ibijuí. E vamos abrir, como de praxe, para todos os trabalhos espíritas, com uma prece. Lembrando que, se houver qualquer tipo de problema na transmissão, podem colocar o comentário que estamos acompanhando ali na página do Facebook. Vamos orar então, irmãos. Fechar os olhos, levar o pensamento ao alto, mentalizando a figura de Jesus, nosso amado e querido Mestre, permitindo que a sua luz, que as suas energias cariciosas cheguem até nós, nos sensibilizem, nos amparem nestes instantes que passaremos juntos, unidos pelas vias da tecnologia. Que possa este nosso encontro, sob os auspícios do Mestre e da equipe espiritual, transcorrer positivamente, que o amparo possa ser dispensado a todos nós, onde quer que estejamos, e que as reflexões possam ser proveitosas a todos nós neste período provacional coletivo que estamos vivendo. E assim, nesse espírito, agradecidos e elevados, abrimos o trabalho dessa noite. Que assim seja. Então, amados irmãos, é com muita felicidade que iniciamos este trabalho atendendo ao convite dos irmãos da Casa da Esperança de Ibijuí, Sociedade Espírita Coirmã, do nosso Centro Espírita Joana de Ângeles, de Sarandi, do qual somos trabalhador. Então, a nossa proposta de trabalho hoje é uma proposta bastante simples, trazer aqui algo preparado para uma palestra de domingo da Joana de Ângeles. Aos domingos, na Joana, as palestras seguem a ordem do Evangelho segundo o Espiritismo. E estamos trabalhando já há várias semanas, encerrando hoje, nesta palestra que o irmão Juliano está fazendo neste exato momento, o capítulo 5 do livro O Evangelho segundo o Espiritismo, que, casualmente ou não, sabemos que acasos não existem. Durante todo este período de pandemia que se iniciou na segunda quinzena de março, todos os domingos estamos trabalhando um item do capítulo 5, que é o capítulo, um dos mais longos do Evangelho segundo o Espiritismo, o capítulo que trata sobre as dores, as aflições. Bem-aventurados os aflitos é o título desse capítulo. E como acaso não existe, entendemos da pertinência das reflexões deste capítulo, neste período que estamos vivendo,
em que as nossas vidas se transformaram, praticamente viraram de pernas para o ar, em questão de um dia para o outro. O período de distanciamento social, período de quarentena, as notícias que têm chegado são no sentido de que, infelizmente, o Brasil, o nosso estado do Rio Grande do Sul, ainda não chegaram ao pico dessa pandemia, ainda não entramos no chamado período de estabilização ou platô, mesmo que as necessidades econômicas tenham feito uma certa relativização das restrições em muitos locais, e mesmo que muitas pessoas cansadas do distanciamento e das restrições estejam muitas se autoiludindo para voltar a uma normalidade a qual ainda não podemos voltar. É um período realmente diferente e que podemos entender como uma oportunidade única no momento reencarnatório que cada um está vivendo, uma oportunidade única de dar uma parada naquela correria do ritmo da vida como era e fazer algumas mudanças, alguns redirecionamentos. Então, dentro deste trabalho do capítulo 5, caiu para nós a preparação do item 23 sobre os tormentos voluntários, ou seja, sobre aquelas situações de dor, de tormento, que são, como o próprio título diz, voluntários, ou seja, as pessoas que passam por eles. Passam por uma escolha própria, passam porque querem. É uma mensagem, já vamos entrando na nossa reflexão, desse espírito. François Fénelon assinou esta mensagem, viveu na Terra com este nome. Entre 1651 e 1715 foi a sua encarnação, em que se notabilizou na França, se tornou muito conhecido como teólogo católico, poeta e escritor. E numa rápida pesquisa de internet que conseguimos buscar, verificamos que as suas ideias liberais sobre política e educação nessa época em que ele viveu encontraram resistências do status quo da época. Vejam, toda a sua encarnação se passou dentro do reinado de Luís XIV, o Rei Sol, período máximo do absolutismo, da concentração do poder nas mãos do rei. O poder de Estado exercido com o apoio da Igreja Católica da época, muito diferente a Igreja da época da Igreja Católica de hoje. Então, ele teve ideias modernas que encontraram resistências na época. E enquanto desencarnado, Fénelon foi um dos espíritos que auxiliou Allan Kardec, um dos espíritos luminares, que trabalhou na codificação espírita. Codificação esta que sabemos que tem origem no mundo espiritual, no plano divino de Jesus, né? Da espiritualidade superior para a Terra, e por isso o Espiritismo ser considerado a terceira revelação de Deus. A primeira revelação, Moisés. A segunda revelação, Jesus, e a terceira revelação, não personificada numa pessoa só, mas numa multidão de espíritos desencarnados, espíritos superiores, que
utilizando-se de Allan Kardec, realizaram a codificação espírita, nos legaram essa doutrina que é a nossa base de trabalho até hoje. Então, nós já colocamos aí embaixo uma síntese, o ponto central do que Fenelon quis dizer nessa curta mensagem de apenas dois parágrafos, mas de imensa profundidade, lá do item 23 do capítulo 5, os tormentos voluntários. Então, o resumo já está aí. Ele quer dizer que a única felicidade que nos é possível ter na Terra, enquanto encarnados, é a paz de coração. É da felicidade que encontramos nos prazeres da alma. Mas as pessoas insistem em pensar que podem encontrar a felicidade nas coisas materiais, no dinheiro, no corpo físico, nos prazeres, enfim, e nessa insistência em buscar a felicidade nas coisas materiais, as pessoas criam de propósito para si infelicidade, criam tormentos. Vejam que interessante o ponto central desta mensagem e o quanto ela é revolucionária. O quanto mesmo nós, que estamos há anos estudando o Espiritismo, nos custa fazer a transformação para colocarmos o nosso foco maior nesses bens espirituais, nos prazeres da alma, e ir deixando de lado os prazeres do corpo, os prazeres do mundo. Mas é um processo que conseguimos fazer, é gradativo, é um passo depois do outro. Mas essa felicidade possível na Terra, ela é possível a nós, desde que façamos essa mudança de foco, desculpe, essa transformação que precisamos empreender. Desculpem, meus irmãos. Então, nós temos aí uma síntese do início da mensagem do Espírito Fenelon, nessas colocações. Felicidade absoluta na Terra, felicidade sem mácula, felicidade inalterável, ela não nos é possível ainda. Pelo nosso grau evolutivo, pelo ponto da evolução em que se encontram os habitantes da Terra, nós podemos pensar aqui numa banda evolutiva, usar essa expressão. Vamos imaginar que os espíritos que estão na Terra estão entre um criminoso lá no ponto mais baixo e um espírito como Madre Teresa de Calcutá no ponto mais alto. Então, todos nós nos encontramos entre esses dois pontos, por assim dizer. Claro que um espírito como Madre Teresa de Calcutá já é de uma categoria que encarna na Terra, às vezes, sob condições especiais para exercer uma missão. Então, para nós que estamos nesse grau evolutivo que o nosso planeta comporta, recordando que a Terra é um mundo de provas e expiações, é interessante o quanto o capítulo 5 nos puxa certos conceitos básicos do Espiritismo. Os mundos, como os espíritos, evoluem. E os mundos têm cinco categorias de evolução. Eles começam lá como mundos primitivos, a Terra não é mais. Sobem para o segundo degrau, que é mundo de provas e expiações, que é a categoria da Terra, um mundo ainda muito caracterizado pelo mal,
o mal ainda muito presente, muito sensível, muito grosseiro, muito apto a nos ferir a sensibilidade. E, segundo sabemos, a Terra já está vivendo uma grande transição para a terceira categoria, o terceiro degrau, que é mundo de regeneração, onde já haverá um equilíbrio muito maior, onde o bem será muito mais presente, muito mais perceptível, onde a psicosfera já será muito mais amena, a energia coletiva muito mais elevada, por assim dizer, e acima de mundo de regeneração, há mais duas categorias, mundos superiores e mundos felizes, e os espíritos, nós vamos evoluindo para irmos acompanhando estes mundos, para irmos tendo condições de habitar mundos melhores. E o nosso processo de evolução espiritual é basicamente um processo de melhoria íntima, de crescimento de valores, balizado pela nossa capacidade de nos adequarmos e cumprirmos a lei de amor. Também é outro ponto que nós estudamos muito, e o Espírito Emmanuel exemplifica isso de forma magistral, ao nos dizer que são duas asas que conduzem os espíritos às altas esferas da espiritualidade, que são a asa do conhecimento e a asa do amor, a asa da intelectualidade e a asa da moralidade. E é um símbolo muito bom, porque se no nosso mundo físico se preza muito o conhecimento intelectual, nenhum ser alado consegue voar tendo somente uma asa desenvolvida. E a doutrina espírita está aí para nos trazer o cristianismo redivivo, nos trazer Jesus direto da fonte, na essência dos seus ensinamentos, para nos ajudar a desenvolver também a asa do amor, a asa da moralidade, e com essas duas asas a gente evolui espiritualmente. E para termos uma felicidade pura, uma felicidade sem mácula, uma felicidade absoluta, isso só é possível quando não guardamos mais dentro da gente os defeitos, os vícios, as imperfeições. Porque cada defeito, cada vício, cada imperfeição é um obstáculo à felicidade. Felicidade absoluta só tem os espíritos superiores. Mas se ainda nós encarnados na Terra não podemos ter uma felicidade absoluta, já nos é possível sim uma felicidade relativa. Isso nós podemos ter. E aí que entra a grande distinção do que o espírito Fenelon trabalha em sua mensagem. O grande erro de muitas pessoas que constroem, que trazem para si tormentos voluntários, infelicidades opcionais, dores que elas optam por ter, que é quando as pessoas, ao invés de buscarem a felicidade nos bens espirituais, os prazeres da alma, do amor que vamos aprendendo a deixar fluir de nosso coração, de nosso ser, não. As pessoas buscam, acham que podem encontrar a felicidade em coisas perecíveis aqui da terra, coisas materiais. Acham que podem ser felizes trocando de carro, acham que podem ser felizes comprando uma cozinha nova, uma casa nova, acham que podem ser felizes ganhando uma grande soma de dinheiro, acham que podem ser felizes exibindo um corpo físico, entre aspas, perfeito do ponto de vista da maioria. E vejam como isso muda o conceito de beleza dos anos de Fénelon ali,
de 1650, que era um conceito de beleza muito diferente do conceito atual. Isso é muito relativo. E mesmo essa beleza física atual tem prazo de validade, se é possível tê-la aos 20 anos. 30 anos depois já não é mais possível tê-la, porque tudo é muito ligado a valores como juventude, magreza às vezes excessiva, moda, enfim. Então, quando insistimos em buscar a felicidade na Terra neste tipo de coisa, que não são capazes de dar felicidade justamente por serem perecíveis, nada é nosso aqui na Terra, nem o nosso corpo. Esse nós vamos ter que devolver para a Terra quando chega o momento do nosso desencarne. Ninguém pode garantir a posse de nada, é tudo um empréstimo. A fortuna muda de mãos, a beleza física se esvai, o poder troca de mãos, por assim dizer. Então, quando insistimos nesse erro, construímos para nós mesmos tormentos voluntários, dores opcionais. Mas se aprendemos a lição e começamos a buscar mudar o foco, para encontrar a felicidade mais nos bens espirituais, vamos começando a encontrar e gozar da felicidade que é possível aqui na Terra. Frase de Fenelon: a paz do coração, a única felicidade real deste mundo. E é impossível não pensar na pandemia quando lemos uma frase assim. Vejam o quanto a doutrina espírita está nos dando de paz no coração nesses dias tormentosos, nesses dias difíceis, facilitando a nós que estamos vinculados a ela, que estamos participando de atividades como esta, fortalecendo a nossa alma. Estamos conseguindo passar por esse período de uma forma muito mais serena do que muitas pessoas que não estão buscando esse suporte que estamos buscando. A paz do coração que a doutrina espírita, que é, como já dissemos, Jesus redivivo para nós, a paz do coração que ele, por meio da doutrina espírita, está nos dando, vejam a gratidão que precisamos ter e quanto os bens espirituais são mais importantes do que os materiais, e muitos de nós precisamos de um momento de pandemia, de uma prova coletiva como essa, para nos darmos conta disso. E com isso pensamos, por quantos séculos ainda a humanidade vai precisar de coisas assim para o seu despertamento? Esperamos que seja a última, que realmente essa pandemia seja, como muitos já dizem, os portais do mundo de regeneração, e de que esse tipo de flagelo coletivo não seja mais necessário. Que as pessoas possam aprender nesse momento que estamos vivendo, que a lição possa ser compreendida como precisa ser compreendida. Mas aqui nós entramos nos exemplos que o Espírito Fenelon traz de tormentos voluntários, que são dores opcionais, dores que as pessoas têm porque querem, porque buscam, por se voltarem muito mais à materialidade do que à espiritualidade. E os dois exemplos que o Espírito traz são a inveja e o ciúme. E para falar desses dois flagelos, a inveja e o ciúme, nós encontramos essa imagem que achamos interessante. Vejam essas duas mulheres aí da foto, parecem gêmeas idênticas, talvez até sejam.
fisicamente muito parecidas, o penteado e a maquiagem iguais, o vestido preto básico idêntico, mas uma tem um lindo broche de brilhantes e a outra não. Eu achei interessante as expressões de inveja de uma que não tem o broche e de enfado da outra que tem o broche, ou seja, apesar de ter o que a outra não tem, ela também não está feliz e não é possível ser feliz com coisas materiais. E na foto de baixo, para mostrar essa nossa felicidade nos bens espirituais, ali o exemplo de uma moça lendo na natureza, a bela natureza aqui do nosso planeta, e expressões que nós ouvimos muito aí de pessoas confinadas, aí no confinamento da pandemia. Ah, meu Deus, que saudade de colocar os meus pés na grama. Nós ouvimos muito isso. Veja, o que nós ainda precisamos para valorizar as coisas simples. Mas essa foto de baixo aí para simbolizar uma pessoa buscando os bens espirituais, uma boa leitura, o estudo. Vejam, Emmanuel disse, as duas asas para alçarmos altos voos da espiritualidade, as asas do conhecimento e do amor. Mas para desenvolver o amor, nós precisamos do conhecimento. O conhecimento vem antes, porque o conhecimento nos dá a capacidade de separar o joio do trigo, de saber diferenciar o bem do mal, para com isso conseguirmos escolher o bem e irmos desenvolvendo a asa do amor, a asa da moralidade, que é o trabalho que nós precisamos fazer aqui na Terra, que é nos melhorarmos. E o estudo, principalmente o estudo moral, de que fala Léon Denis no seu livro O Problema do Ser, do Destino e da Dor, o estudo moral, que é quando nós focamos o nosso intelecto nessas questões morais tão importantes, esse é o divisor de águas para chegarmos para que a intelectualidade consiga estimular a moralidade e dessa maneira fazermos o nosso processo de evolução uniforme das duas asas. Então vejam as palavras aí de Fenelon: haverá maiores tormentos do que aqueles causados pela inveja e pelo ciúme? Para o invejoso e para o ciumento não há repouso. Vejam a cara daquela pobre moça. Estão perpetuamente em febre, em frenesi. Nunca descansam, açoitados pela inveja e pelo ciúme. O que eles não têm e o que os outros possuem lhes causam insônia. Os sucessos dos rivais lhes dão vertigem. E isso, de alguma maneira, é aumentado, é potencializado pelas redes sociais, por Facebook, sucedido pelo Instagram, para esse tipo de coisa. Vejam, aquele exemplo da pessoa que consegue chegar num restaurante caro, agora não mais, principalmente nos locais de bandeira vermelha. Mas vejam, a pessoa ia no restaurante caro, pedia a comida, o garçom trazia, a pessoa deixava esfriar para antes tirar uma foto e publicar no Instagram. E o outro, que estava lá do outro lado, se roendo de inveja e de ciúme, achando que a vida daquela pessoa, falsificada naquelas imagens perfeitamente planejadas, era toda a vida da pessoa, que ela não tinha as dores, que ela não tinha momentos ruins. Vejam a falsa ideia que as redes sociais criam, e tudo isso gerando um fenômeno de saúde mental que está sendo estudado, dentre outros lugares, em Porto Alegre, nas universidades, que é o fenômeno da espiral da inveja, causando ansiedade, causando sofrimento, causando depressão,
para pessoas que justamente se iludem de que a vida daqueles que estão no Instagram é só esse tipo de momento, quando na verdade não é. Veja se não são tormentos voluntários que o sujeito cria para si ficar olhando coisas da vida alheia por Instagram e por Facebook. Claro que essas redes vieram para o crescimento da humanidade. Esse trabalho que estamos fazendo neste exato momento é pelo Facebook. Essa semana vou fazer o meu primeiro trabalho do gênero pelo Instagram. Estou meio inseguro, nunca usei, mas deverá dar tudo certo, enfim. A tecnologia que veio para o bem, o ser humano distorce e usa para o mal, e pela lei de causa e efeito, vem a pandemia e obriga todo mundo a usar para o bem. Porque o tempo que temos agora em nossas casas, que é um tempo que aumentou, estamos com mais tempo, mas estamos tendo que usar muito a tecnologia para aulas à distância para os nossos filhos, para trabalho remoto, e quase não está sobrando tempo para usar a tecnologia para fins fúteis, e esse é mais um ensinamento da pandemia. Então, somente uma reflexão sobre o que basta para a felicidade, segundo o Livro dos Espíritos, Fénelon nos disse que temos que buscá-la nos bens espirituais, nos prazeres da alma, e a questão que trata da felicidade lá no Livro dos Espíritos é da questão 922. Quando Kardec perguntou para a espiritualidade superior: a felicidade terrestre é relativa à posição de cada um. O que basta para a felicidade de um constitui a desgraça de outro. Claro, isso tem um certo ponto relativo, mas Kardec perguntou: haverá, contudo, alguma soma de felicidade comum a todos os homens? O que se pode traduzir? Qual é a felicidade possível aqui na Terra? O que é preciso para que uma pessoa encarnada aqui no planeta Terra possa ser feliz? E a espiritualidade respondeu: três coisas. Precisamos de três coisas para sermos felizes aqui na Terra e não mais do que isso. Com relação à vida material, a posse do necessário, ou seja, nos sonhos aí de muitas pessoas equivocadas de ter isso, comprar aquilo, conquistar mais aquilo outro, 99% desses sonhos são de supérfluos, não são de necessário. O necessário basta. E se nós olharmos para a nossa vida, todos nós que estamos assistindo aqui, todos nós vamos ver que nós temos o necessário. E que quando nos afligimos por alguma coisa, essa coisa, se formos realmente analisar, ela é supérflua. Não que devamos abandonar os planejamentos, os sonhos, não. A doutrina espírita nunca vai ser um convite à acomodação. Mas que busquemos esses nossos planos com serenidade, com tranquilidade, sempre focados em que o necessário nós já temos, o nosso lar, a nossa subsistência, a nossa alimentação, o nosso amparo médico. Vejam que ótimo o Brasil ter isto e estar disponibilizando profissionais do Sistema Único de Saúde, enquanto lá nos Estados Unidos milhares de pessoas têm desencarnado pelo coronavírus em casa, sem nem ter condições de buscar um sistema de saúde por não terem um seguro de saúde. E muitas vezes reclamamos do Brasil. Então, quanto à vida material, a posse do necessário, e com relação à vida moral, para sermos felizes, precisamos duas coisas: a consciência tranquila e a fé no futuro. Vejam aí, bens espirituais.
consciência tranquila, não de quem age como avestruz e se enterra na sua cabeça, não é essa da consciência tranquila do sujeito que, por hipótese, trabalha a semana inteira, chega no fim de semana, só quer saber de futebol e de cerveja. Nunca reflete sobre a vida. Isso é consciência tranquila? Não. Isso é alienação. Consciência tranquila de quem se autoanalisa e, dentro dessa autoanálise, sob o ponto de vista dos valores espirituais, a consciência ainda assim segue tranquila. É interessante. E a grande questão, o grande diferencial que o Espiritismo nos traz, que é o grande diferencial da vida na Terra e mais especialmente em tempos de pandemia, que é na fé no futuro. Se estamos conseguindo passar bem por tudo isso, é graças à fé inabalável no futuro que o conhecimento espírita nos traz. Essa nossa pegamos emprestado quando fizemos em Sarandi, não citamos esse trechinho, mas é que, na verdade, a mensagem de Fenelon do item 23, ela é irmã gêmea da mensagem 24 do capítulo 5, de autoria do espírito Delfine de Girardin, quando ela diz essas frases fortes que estão aí, são as únicas que nós trouxemos da mensagem dela, são fortes realmente. É para a gente refletir sobre o nosso conceito de felicidade, quando ela diz: vou vos revelar a infelicidade sob uma nova forma, sob a forma bela e florida que acolheis e desejais com todas as forças de vossas almas equivocadas. A infelicidade é a alegria, é o prazer, é a fama, é a agitação vã, é a louca satisfação da vaidade, que fazem calar a consciência, que comprimem a ação do pensamento, que atordoa um homem sobre o seu futuro. A infelicidade é o ópio do esquecimento que reclamais ardentemente. Então ela vai dizer aí com todas as letras que coisas que muita gente acha que é a felicidade, coisas aqui do mundo, a fama, essa alegria de festejos, festividades, muitas vezes regadas por bebidas alcoólicas e outras substâncias, o prazer do corpo, essa agitação de correr para lá e para cá, que isso, até muitos espíritas, nós estávamos aí nessa velocidade incomensurável do mundo e que a pandemia nos fez parar, né? Mas muita gente acha que felicidade é isso, quando na verdade isso é a infelicidade real, porque nos distrai dos nossos verdadeiros objetivos, da nossa verdadeira finalidade na Terra, que é nos ocuparmos do que temos de mais importante, que é com os tesouros que as traças não roem, os ladrões não roubam e a ferrugem não corrói, que são os únicos tesouros que vamos poder levar para o além-túmulo depois da nossa desencarnação, que são os valores morais, as qualidades, os bens espirituais, e que, para além do valor que eles têm, eles nos trazem a felicidade real, que é o tema da mensagem do espírito Fenelon, a única felicidade possível aqui no nosso planeta Terra. Então, este aí é o último trechinho que vamos trazer para a nossa reflexão do espírito Fenelon sobre os tormentos voluntários, tormentos opcionais, dores que as pessoas passam porque querem. Então, Fenelon nos diz de que tormentos, ao contrário, não se poupa aquele que sabe se contentar com o que tem, que
que vê sem inveja o que não tem, que não procura parecer mais do que é. Vejam a serenidade do espírito. Porque mesmo que eu esteja economicamente, materialmente, numa situação inferior à de outro, como também se diz com muita sapiência, que no mundo pode haver injustiças e pode haver autores de injustiças, mas no mundo não há injustiçados. Eu não me recordo o autor dessa frase, mas eu a ouvi numa palestra da querida irmã Naira Almeida, lá de Passo Fundo, uma colaboradora do nosso Centro Espírita de Sarandi, de muitos anos, muito querida colaboradora. Então, pode haver injustiças, mas não há injustiçados. A carta nunca erra o endereço. A situação que nós estamos vivendo, ela sempre é exatamente a situação que nós precisamos viver naquele momento. E se eu vou trabalhar para sair dela, preciso trabalhar. A doutrina espírita não é uma doutrina de passividade, ela nos cobra ação, ela nos cobra iniciativa, mas enquanto eu não conseguir sair dela, estar sereno, sabendo que a justiça de Deus está aí, que tudo é justo, que cada um tem o que necessita para aquele momento. E isso nos traz essa serenidade ligada a essa postura, nos poupa desses flagelos que escolhemos da inveja e do ciúme, que quem padece de inveja e de ciúme padece porque quer, são tormentos voluntários, como está no título da mensagem. Então, quem age assim está sempre rico porque se olha abaixo de si. Em lugar de olhar acima, verá sempre pessoas que têm menos ainda, claro. Chico Xavier também dizia que quando ele se sentia para baixo, Emmanuel o convidava para um passeio na periferia e nas nossas cidades, de todos nós aí que estamos assistindo, quanto sofrimento, quanta carência na periferia das nossas próprias cidades. Então, quem age assim é calmo, está limpo em negrito, porque não cria para si necessidades quiméricas, quimeras, ou seja, querer coisas que não são realmente necessárias, que podem ser, ao contrário disso, causadoras de infelicidade e de distração do que é mais importante, verdadeiras quimeras. E a calma no meio das tempestades da vida não será felicidade? Mais uma vez, as bênçãos da doutrina espírita nesse momento de pandemia que nos dá essa calma, e a calma que nós temos com o nosso navio cruzando essa tempestade, ela é uma felicidade muito maior do que muitas outras, e precisamos ter a condição de reconhecer isto. Então, irmãos, nós finalizamos. O tempo passa rápido nesses trabalhos. Citando aqui um outro autor, não necessariamente espírita, mas muito afim. O nome dele é Ken O'Donnell. Ele é professor de uma linha de meditação que eu admiro muito e procuro praticar. E participei de um curso com ele há algumas semanas, né? Um curso online, ou seja, todas as linhas estão se reinventando, avançando décadas em poucas semanas para usar as tecnologias. Então, Ken, nesse curso, nos lembrou os quatro presentes que da pandemia nos trouxe. E é interessante nós termos olhos de ver a providência divina atuando nessa pandemia, ela mesma seguramente está na lei de causa e efeito, a agressão que a humanidade faz ao planeta
abusando ao invés de usar dos recursos naturais? Será que esta pandemia não está também na lei de causa e efeito para os seres humanos se recolherem um pouco para suas casas, para a natureza poder se recuperar? Que temos visto aí em imagens que vêm de todo mundo, nos comprova isso. Cidades indianas que há 50 anos não conseguiam ver a cordilheira do Himalaia, agora estão voltando a conseguir ver porque da poluição atmosférica caiu pela redução da atividade econômica e redução da circulação de veículos. Então, essa pandemia está na lei de causa e efeito, está no planejamento reencarnatório de todos nós, ou seja, nós, ao que tudo indica, reencarnamos sabendo já que neste período, talvez um pouco antes, um pouco depois, passaríamos por essa situação coletiva que estamos passando. Essa pandemia, ela é a providência divina atuando. E se é a providência divina cuidando de nós por meio desse flagelo coletivo, nós precisamos ter olhos de ver a providência divina, de ver Deus por trás de tudo isso que estava acontecendo, identificando os presentes que a providência divina está nos dando como a pandemia. E esse pensador sintetizou em 4 presentes da pandemia: mais tempo, mesmo que estejamos correndo em casa com outras coisas, nós vínhamos todos nós num ritmo de vida frenético, causado muito por isso aqui, pelo celular e pelas redes sociais, essa sofreguidão de estar ligado a muitas coisas ao mesmo tempo, e a pandemia, de uma hora para outra, nos deu esse bem imensamente precioso que é o tempo. Quando ela passar, nós precisamos aprender a lição da melhor utilização do tempo. Nos deu mais proximidade. É interessante, muitos familiares mal se viam e quando estavam juntos, sentavam-se para uma refeição e eu pego de novo, cada um no seu celular. Não se viam, não se prestavam atenção, não conviviam, era mais uma missa de corpo presente do que uma verdadeira relação. E nós estamos conseguindo nos redescobrir confinados em casa com essa pandemia, enquanto família, enquanto seres amorosos que têm esse dever de amar-se reciprocamente, nessa proximidade forçada que da pandemia nos trouxe. Um terceiro presente, mais simplicidade. É interessante, o que eu me lembrei preparando disso. Eu estou, desde mais ou menos 15 de março, fazendo todas as refeições em casa. Nesse período todo, só almocei fora 2 vezes, louco de medo, de máscara, longe de todo mundo. Então, vejam se não é uma bênção se alimentar diariamente com a simplicidade da refeição preparada por ti mesmo e por teus familiares com ingredientes que tu mesmo escolheu. Uma simplicidade altamente salutar, de buscarmos coisas para fazermos juntos, para passarmos o tempo, nos libertando da escravidão, da tecnologia e da falta de tempo. É interessante. E o quarto presente, mais silêncio. Necessariamente mais silêncio. Casas noturnas fechadas, prostíbulos sob interdição da coletividade, aglomerações de bobódromos de cidade pequena impedidas para evitar a proliferação do vírus. E nos primeiros 15 dias de pandemia, ali na segunda quinzena de março,
Foi impressionante a percepção desse silêncio, da súbita transformação. Muitos tivemos insights de como será na psicosfera do mundo de regeneração naquelas primeiras semanas de confinamento, que foi um confinamento bem mais severo e coletivo nas primeiras semanas. E esse silêncio perdura, nos possibilitando usar esse tempo que ganhamos para uma verdadeira jornada interior, como chama a nossa mentora Joana De Angelis, de fazer esse trabalho de autoconhecimento, de autorreflexão, aproveitar esse tempo para se conhecer e ver o que se precisa trabalhar para se melhorar, fazer este balanço. Então, irmãos, que possamos aproveitar esses presentes aí da pandemia, que possamos aproveitar essas reflexões do espírito Fenelon com os complementos do espírito Delphine de Girardin e realmente refletirmos sobre onde está a felicidade que é possível a nós aqui na Terra, nos valores espirituais, nos prazeres da alma, e que realmente possamos, a partir de agora, buscar só essa felicidade aqui no mundo, em nossas encarnações. Com isso, estaremos crescendo, estaremos realizando a nossa evolução espiritual, que é o nosso objetivo aqui na Terra. Muito obrigado, queridos irmãos aí de Bijuí. Um grande abraço no coração a todos. E com isso encerramos o nosso trabalho e vamos fazer a nossa prece de encerramento. Convidando a todos, então, onde quer que estejam, a que fechemos os olhos. Elevemos o nosso pensamento ao alto, a Deus, a Jesus, a espiritualidade maior, rogando que nesse instante os nossos espíritos amigos, o espírito protetor de cada um, possa nos ministrar as energias de que estamos necessitando para o nosso fortalecimento, e que possamos também dividir um pouco dessas bênçãos neste momento em que a coletividade precisa tanto de harmonia, precisa tanto de paz, que possamos dividir essa nossa paz com a coletividade, irradiando para todos os lares que conhecemos, mandando essas energias para esses lares onde ainda falta essa espiritualidade, esse conhecimento. Mentalizemos nesse momento essas pessoas sendo iluminadas, recebendo este amparo. E façamos uma irradiação especialmente neste momento a todas as pessoas mais diretamente afetadas pela pandemia. As pessoas infectadas, especialmente os doentes mais graves nos hospitais, e a todos os profissionais da área da saúde que, em nosso nome, estão na linha de frente desta luta. Os médicos, enfermeiros, técnicos, pessoal de apoio, os políticos e administradores da área da saúde, que possam receber a inspiração divina, deixando a conflituosidade de lado e se focando no bem comum,
E assim, nesse espírito, agradecidos e elevados, encerramos com muita gratidão o trabalho desta noite. E assim seja. Então, irmãos, muito obrigado, muito boa noite, e tenhamos todos nós uma excelente semana.